coisa linda. Essa aqui é em polímero, é plástico e é pra Caterine, é de uma mocinha. Linda, né? Já já tá saindo mais, só dessas aqui. Elas são ótimas para criança, mas também dá para usar adulto. Mas ela é boa para criança porque não tem perigo de quebrar, né? Assim, tipo a porcelana, né? Se derrubar no chão, quebra. Mas não é tão arriscada quanto a de porcelana. Fica linda, ó. Deixa eu mostrar aqui a realidade para você. Eu tô pingando de suor. Tô fazendo os envelopes para mandar nas encomendas. Eu faço uma cartinha. E eu tô apanhando desse carinho aqui, ó. Eu vou mostrar para você a realidade. Isso aqui é quando eu faço no papel. Aí eu vou fazer aqui e acontece isso. Ele já botou Eu meu já tentei mil vezes, amiga, me amanhã botou meu perdoa. decabouço A intenção foi de boa. papel. Ó, mas eu faço aqui, fica perfeito. Aí eu faço aqui e acontece isso. Mas vai assim. Mas vai muito amor aqui dentro, viu? Esse aqui Muito também. papel. Isabela disse que as cartas estão mais bem embaladas do que a encomenda. Podia botar vidro aqui dentro que não quebra, não. Agora vamos fazer as caixas. As cartinhas já estão prontas. Fiz duas. Ainda falta duas. Ainda bem que foi adulto. Se não Ainda ia falta chegar, tava duas. todinho. Aí agora eu vou fazer as caixas para embrulhar. Cartinhas prontas. Fiz essas duas aqui. Eu tenho poucos bombons porque a impressora ainda não tá montada. Então eu vou colocar um bombom em cada. Eu queria botar mais, mas como eu tenho poucos, só tenho três, vou botar um em cada. Esse aqui é do Samuel. Como ele é um bebê, eu não fiz uma carta muito grande. Eu tenho mais uma para enviar, mas não vai ser nessa remessa, que é a da Micaele. Aí na próxima vez eu gravo no outro vlog. Essas três aqui já vão pro correio amanhã. Agora eu vou fazer as caixas para embrulhar. As caixas para embrulhar. São dois vestidos e uma caneca. Prontinho, caixinhas embaladas. Agora é só colocar as etiquetas. Esse aqui é o pacote do vestido verde. Eu marquei aqui, ó, pontinho verde, só para eu mesma ver. E aqui é o vestido rosa. São os dois vestidos que as amigas compraram que amanhã vão pro correio. A Belinha não aguentou e dormiu. Também já são meia-noite. Zé está na sala com o Berg terminando de programar a impressora para colocar as etiquetas. E amanhã ele leva para os correios. Ainda falta a caneca do Samuel, que eu vou embalar agora. 23 horas, configurando a impressora. Foi difícil, tá sendo? Tá dando certo. Eu queria só ser a pretinha. Ela tá dormindo de perna cruzada. Também pode. Tá no banho aqui. Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo? Já vai deixando, já vou falando que você já viu aí uma parte do vlog, né? Então já vai deixando teu joinha se você tá gostando dessa nova aventura que é vendas online, o embrulho, o pacote, a entrega. É, tá sendo um novo momento assim na nossa vida. Eu tô muito, muito alegrada, muito animada. Sabe a minha alegria maior? É de poder enviar uma carta para você. Sempre foi o meu desejo, sabe? Tá mais perto. E ontem eu tava fazendo as cartas e agradecendo a Deus pela oportunidade, sabe? De chegar até sua casa através de uma carta. É, eu sou muito grata por você que tá comprando o nosso produto,
que está acreditando no nosso trabalho e muito grata por poder chegar até a tua casa, mostrando para você a minha letra. Sabe, eu tô muito alegre, muito alegre. E esse vlog, a gente compartilha, né, um pouco da mudança da sala, né? Ontem eu mostrei um pouquinho de como a gente estava embrulhando os últimos pacotes, né? Foi a nossa segunda vez entregando encomendas fora. Uma foi para Rondônia, Roraima, foi. Um vestido foi para amiga de Roraima e o outro para amiga do Rio Grande do Sul. E a caneca foi para a Bruna, que mora aqui, que é minha amiga mesmo particular, que eu conheço, foi para o Samuel. E ainda tem outra caneca que é para enviar, que é para a Caterine, que é filha da Priscila, minha amiga. Mas também mora aqui pertinho, não é de fora. Então, assim, eu tô muito alegrada, compartilhei com você, né, ontem à noite. Os meninos também, o Isaías, o Berg, a Bela, o Luiz, tá todo mundo muito alegre. E hoje eu vou compartilhar com você um presente que eu ganhei de uma amiga muito especial, a Yumara. Eu acho que é Yumara, eu sempre chamo de amiga, mas é Yumara o nome dela. É uma amiga que, assim, tem sido muito bênção na minha vida, me ajudou bastante. Ela e a irmã dela, quando eu fui abrir a lojinha na Shopee, me ensinou, assim, tudo que eu sei, assim, que eu compartilho com você, foi elas que me ensinaram através do WhatsApp. Então eu sou muito grata a Deus pela tua vida, amiga. E assim, o nosso primeiro contato, ela falou comigo que queria me dar um presente, e eu fiquei assim muito animada. O que será? E ela: amiga, é um planner, eu quero te dar um planner de presente. E assim, Deus sabe o quanto eu gosto de escrever, né? E assim, pra mim, um planner é uma bênção muito grande. É poder me organizar, poder escrever as coisas direitinho, num espaço só meu, bem arrumadinho, bem organizado. Então, esse pacote chegou ano passado, ó, chegou ontem esse pacote. Eu não abri ontem, que eu queria abrir junto com você. Queria abrir, assim, pra você ver a minha alegria abrindo. Então, eu vou mostrar pra você hoje nesse vlog, eu abrindo o pacote do planner. E é o que vai acontecer no dia de hoje, tá bom? Então fica por aqui e a gente volta. Agora eu vou fazer o almoço e no final, assim, já eu mostro o plano e a gente finaliza esse vlog, tá bom? Porque assim, tem muita coisa nova pra gente compartilhar. Amiga, olha só! Glória a Deus! Nosso novo cantinho da sala. Cantinho de trabalho. Isaías e Berg ontem foram dormir mais de 1 hora da manhã, organizando tudo, fazendo ainda caneca. Essa daqui foi feita ontem. É a nossa caneca oficial. Gratidão, gera milagres. E aqui está a nossa impressora. Olha só, é um HP. Ela é linda. Olha só, azulzinha. Aqui é o lugar de colocar papel para xerox. Aqui coloca a folha. Aqui é a parte de dentro. A gente comprou ela na OLX. Ela já tinha sido usada, mas não tem quem diga, né? Novinha. Glória a Deus. Nosso Pai, Ele cuida de nós nos detalhes. Sou grata a Deus, porque Ele nos permite sonhar e realizar. Olha só, Ele nos dá força, sabedoria. Tudo começou com essa maquininha no dia 11 de janeiro desse ano. E o Senhor tem nos aperfeiçoado. E esse é o nosso novo cantinho de trabalho. E essa é a nossa impressora, como eu falei, né? Que eu ia mostrar a impressora pra você. Espero que você tenha gostado de ver. Você tenha ficado feliz com a gente, que é a escolha do bem. Você tenha ficado feliz com a nossa alegria. E agora é trabalhar, né? Glória a Deus! Glória a Deus! Belinha, eu tô aqui no nosso canal. Estamos chegando em 20k. Compartilhe o nosso canal aí com as pessoas que você conhece, para que elas venham também se inscrever. Muito obrigada por assistir os nossos vídeos, os anúncios. É muito importante, né, Belinha?
E agora eu vou finalizar o vlog com um presente que eu ganhei, que eu ainda não abri. Desde ontem que eu tô assim, não vi a hora de abrir, eu vou abrir agora junto com você. Foi aí o Mara que mandou pra mim. Vou pegar lá dentro, que tá lá no meu quarto, pra gente abrir juntas. Bora, vamos já. Enquanto eu vou lá, deixa teu joinha aqui. Cuida! Vamos abrir o presente que a mamãe ganhou. Olha só o que será. Desde ontem que tá aqui, ó. Eu me segurando pra não abrir. Abrir agora. Agora! Ai, o que será? O que é, Luiz? Uau! Que sonho, amiga! Glória a Deus! É muito lindo! Lindo! Vou abrir, tá? Muito lindo! Glória a Deus! Muito obrigada, amiga! Eu tava tão. Ai, ele é com um pastel, né? O meu era. Eu tive ano passado esse plano. Acho que não era esse igual a esse, não. Fiquei atualizado. E esse ano a gente não deu. Olha só que coisa linda! Meu plano perfeito. É um plano feito especialmente para mulheres cristãs. Olha que coisa mais linda, meu Deus! Totalmente diferente, Belinha. Ai, que coisa linda! Isso aqui é tudo diferente, ó. Tá muito lindo. Eu vou mostrar pra você. Ai, eu tô apaixonada. Ai, isso aqui É desse, porém, né? é esse negócio aqui dele tem que ter muito cuidado, que as folhinhas saem todas. E amiga, peraí que eu tô aqui. Namorando com meu plano. Ai, tá muito lindo. Muito lindo. Vem adesivos, ó. Eu vou fazer no último vídeo. Ai, que coisa linda. Eu tô apaixonada. Olha só que coisa linda. O design desse é quadrado. Não, tem papatio aqui não. Ai, Jesus. Vou usar bastante. Muito mesmo, muito E mesmo. depois deixar pro dia a dia, né? Eu amo papel. Eu tinha ganhado uma agenda, né, do Isaías. Essa agenda, ó. Aí eu vou deixar ela só para os pedidos. Os pedidos da loja. E o meu planner, olha só como ele funciona. Eu tô bem pertinho da janela. Olha só como ele funciona. É assim os espaços. Aí tem para você fazer seu devocional, ó. Ó, devocional, trabalho. Olha só. É bem organizado. Vida pessoal. Aí tem essa página aqui, ó, que você vai fazer o que você quiser. Você vai criar. Desenho. Ai, que linda a parte da frente, ó. Nome, contato. Aí tem esse planejamento aqui, ó. Todos os meses vai ter ele. Esse aqui também, que é mensal. Aqui tava chovendo agora e tá muito calor. Vai entender, né, esse tempo. Então é isso, esse foi o nosso vlog de muitas bênçãos, muita alegria. Se você gostou, deixa teu joinha, que a câmera tá um pouco torta. Se você gostou, deixa teu joinha. Tá vendo aqui? Deixa teu joinha.
se inscreve no canal. E a gente se vê aqui. Vai, Belinha. A gente se vê aqui no próximo vlog. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E tchau. Acredite nos seus sonhos. Lute por eles. Aperta. Que Deus vai abençoar, abrir as portas e te fazer prosperar. Esse é o desejo do nosso coração para tua vida. Cuida, amiga. Aperta, vem. Vai.